programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri. Eu estou falando diretamente da Expocrato 2013 e abrindo a partir de hoje o nosso stand aqui, o nosso estúdio no stand das farmácias Gentil aqui na Expocrato, no coração da Expocrato. E é com grande alegria que nós vamos conversar com Laércio Teles Braga, ele que também está à frente das farmácias Gentil, ao lado de Rivaildo. Laércio, é uma satisfação tê-lo no programa Multimídia e mais uma vez uma parceria de sucesso. A partir de hoje, muitos entrevistados passarão por aqui, né, Laércio? Tudo bem, amigo? Tudo bem, Marcelo. Com certeza, uma parceria que deu certo, essa de Farmácia Gentil e Multimídia. Você mais um ano com a gente aqui, montando seu estúdio para suas entrevistas. E você vê que a exposição cada ano está crescendo mais. A Farmácia Gentil já está com 16 anos dentro da Expocrato, com exclusividade, com essa prestação de serviço, porque o nosso intuito não é faturar, mas sim prestar um serviço para os turistas, para os pecuaristas, os expositores que vêm aqui, para não precisar de alguma coisa, de medicamentos, de perfumaria, de primeiros socorros, que tenha que se deslocar para o centro da cidade. Então isso, uma prestação de serviço para os expositores. É muito legal que já faz parte da Expocrato, a gente vê as pessoas que contam com os serviços da farmácia Gentil, não é? E vem buscar aqui, às vezes, um metiolate, o criador, não é? Às vezes, um analgésico para dor de cabeça, alguém indisposto. É muito importante isso, né? Justamente. É uma confiança. Uma confiança. O primeiro ano que nós viemos para cá foi justamente esse ensejo que eles tinham de uma emergência, não tinha uma farmácia. E nós fomos convidados na época do Capitão Ariovaldo, há 16 anos atrás. Nós botamos nosso primeiro estande pequenininho e foi crescendo. Hoje a Farmácia Gentil, dentro da Expocrato, é uma tradição. Uma tradição que deu certo e agora que vai dar mais certo ainda com essa parceria com a Multimídia. Muito legal e a gente agradece o carinho de vocês para com o Multimídia, não é? E vamos começar a receber aqui muitos convidados durante toda essa semana, não é? O pessoal não vai dar nem tempo de passar tudo essa semana, mas semana que vem estaremos também passando as reportagens, porque são muitos amigos aqui no Crato, né? Muitos amigos do Crato e na região, toda a região do Cariri. E o nosso stand é um dos stands mais visitados, é o mais frequentado. Inclusive recebemos prêmios por isso, por ser o estante mais visitado, mais animado. Nós temos apresentações folclóricas, apresentação de palhaço para fazer brincadeira com crianças. E isso atrai muita gente para o nosso estante. Nós temos limpeza de pele, temos prestação de serviço e toda essa informação também que o Multimídia dá à população. Maravilha, Laércio, você estava falando aí da feira, da cidade. Novos tempos, né, Laércio, aqui para o município do Crato? Novos tempos, as novas administrações, o Crato está mudando, o Crato vai dar uma guinada, com certeza o Crato vai dar uma guinada nesses 4 anos que virão. E, Marcelo, acho também que a exposição, o parque já está muito pequeno para o tamanho da festa. Hoje nós temos uma dificuldade muito grande de estacionar, o acesso para chegar no parque é muita dificuldade. Muita reclamação dos turistas. Eu acho que o Crato tem que deixar um pouco esse saudosismo, o povo do Crato, e aceitar já hoje um novo parque. O Crato está precisando disso. Porque um novo parque é uma estrutura mais moderna, não é? Porque às vezes vir a Expocrato se torna uma dor de cabeça, porque você já pensa na falta de segurança, não vai ter onde estacionar, não é? Isso impede até da feira crescer, né, Laé? Com certeza. E a gente até pensa, vamos supor, só tem uma via de acesso no centro da cidade. Se vier uma pessoa doente numa emergência, numa ambulância, não tem como chegar porque fica tudo engarrafado. A cidade hoje, o centro, se tornou pequena para o tamanho da festa. Então tem que ser construído um novo parque com um estacionamento já dimensionado para o tamanho da festa. A parte de show também já feita, não arranjada como é aqui, que isso é um arranjo. Tudo feito em seus devidos lugares, os parques, como deve ser toda a estrutura de um parque moderno, como foi feito um em Sobral. Justamente a gente vem também lá do interior de São Paulo, onde a gente tem histórias, por exemplo, Barretos, o Parque do Peão em Barretos, foi construído a 12 quilômetros do município, para você ter uma ideia, e a cada dia cresce mais, a cada ano cresce mais. Claro, olha, a população cresce, o número de veículos dentro da cidade cresce, e eu acho que o Crato agora, com essa parceria da prefeitura, do nosso prefeito Ronaldo, com o governador, devia aproveitar a oportunidade e a boa vontade que o governador quer construir esse parque e fazer e ajudar para que esse parque venha um novo parque para o Crato. É um novo investimento para a cidade. Justamente trazendo mais divisas, mais riqueza, mais emprego, mais trabalho, mais visibilidade.
mais visibilidade, mais emprego, como você falou, mais renda para o município. E outra, esse espaço aqui seria doado à URCA, que a URCA também cresceria com esse espaço para criar novos campos, novos cursos, certo? Porque a URCA também hoje é pequena, e com esse novo espaço a URCA iria se abranger. Então o Crato ganharia no todo. Justamente, mas de qualquer forma, também curtindo o saudosismo, a gente encontrando grandes amigos da exposição, não é, Laércio? Esse momento é iluminado aqui para o Crato, né? Um momento muito interessante. A festa de exposição, ela é uma festa de reencontros dos nossos amigos, nossos colegas, nossos conterrâneos que estão fora, e sempre nessa época vem para a gente relembrar as velhas amizades, os velhos papos. Então é uma festa de reencontro, é um saudosismo. E eu acredito que você lembra aí de momentos inesquecíveis que aconteceram aqui nessa Expocrata, que você desde menino por aqui. Com certeza, a exposição ninguém esquece, a exposição é inesquecível. Maravilha, a gente quer agradecer demais a sua presença no nosso programa Ultimídia, agradecer esse espaço que você e Rivaildo gentilmente nos cedem, né, nessa grande parceria, e vamos curtir a feira só está começando, né, Laércio? Convidar todo mundo para passar por aqui também. Convidar todos para vir aqui ao estande da Farmácia Gentil e vir ao parque, à festa, curtir com paz, saúde e harmonia. Harmonia, é isso que a gente espera. Agradecendo mais uma vez a você e também o olhar pelo Juazeiro, que vocês, com duas grandes farmácias lá em Juazeiro, aqui também, as lojas, salão de beleza, não é? É muito legal. Parabéns, vocês ajudam no desenvolvimento da nossa região. Nós fazemos o que é possível. Tudo que o município depender da gente, a região depender da gente, nós estamos para ajudar. Maravilha, mais uma vez muito obrigado, boa noite ao Laércio. Fique ligadinho, o programa Ultimídia abrindo agora, não é, oficialmente as entrevistas aqui diretamente do estande das Farmácias Gentil na Expocrato 2013. E você passe por aqui, não é, não somente atrás de remédios, mas produtos de beleza, tem sorvete, tem alegria, tem festa, tem programa Multimídia aqui também. Então fique ligadinho, não saia de casa, não durma não, Multimídia está com você.